em comemoração aos 27 anos da Yankee Eventos. O gigante vem aí. Caminhão quebra tudo. Dia 16 de setembro, a partir das 22 horas. Local: Associação da Brigada Militar, Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Não se assusta, só mexe o bumbum. Caminhão quebra tudo. Caminhão quebra tudo. Eu vou e você. Esta é mais uma produção. O número 1 do som automotivo, André Zanella. DJ André Zanella. Diego, Vitor Hugo, do LP. Eu larguei dela por causa dessas. Só que não fica, desce na maldade, a galera fala que não presta. Eu soltei ela, ela soltou o cabelo. E a sopa que eu freava tá um palmo e meio acima do joelho. Ficou melhor do que as que eu tava querendo. Ela virou uma dessas. DJ André Zanella, aqui o som automotivo elevado a sério. Mais gostosa da festa, que usa pouca roupa e provoca todo mundo. Com pirulito vermelho na boca, na boca. Provoca todo mundo. Com pirulito vermelho na boca. Eu larguei dela por causa dessa. Que sobe na picape, desce na maldade, a galera fala que não presta. Aos 27 anos da Yankee Eventos, o gigante vem aí. Caminhão quebra tudo. Dia 16 de setembro, a partir das 22 horas, Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Eu vou e você. Presença: DJ André Zanella. Colo do pai, deslizando no colo do pai. Então,
Se você não dançar, DJ André Zanella te balança. Isso é gostoso, seu botando lentinha, acendendo o boldo. Faz de novo, mas com raiva, bota tudo. Sou a gostosa da quebrada. Paris tenta me comer, mas não arruma nada. Porque a bandida agora deu uma sossegada. Mas se vacilar, eu volto pra minha cachorrada. Sou a gostosa da quebrada. Paris tenta me comer, mas não arruma nada. Porque a bandida agora deu uma sossegada. Mas se vacilar, eu volto pra minha cachorrada. Sou a gostosa da quebrada. Parece que tá me comendo, mas não arruma nada. Porque a bandida agora deu uma sossegada. Mas se eu vacilando, eu volto pra minha cachorrada. Porque elas querem sentar pra mim. Lógico que eu vou tacar nessa novinha dentro do gol. Me xingou que esse popô vou te amassar dentro do gol, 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 gol. Zero, zero. Porque elas querem sentar pra mim. Lógico que eu vou. Lógico que eu vou. Tacar nessa novinha dentro do gol, dentro do gol. Me xingou que esse popô vou te amassar dentro do gol, gol, gol. Dizendo que ama. Só pra te mostrar que o tubarão é bom de cama. Só pra te mostrar que o LK é bom de cama. Só pra te mostrar que o tubarão é bom de cama. Só pra te mostrar que o LK é bom de cama. Os camila botada forte, botada forte, botada forte. Os camila botada forte, botada forte, botada forte. Os camila botada forte, essa
foda, tão reclama. Só pra te mostrar que o tubarão é bom de c****. Só pra te mostrar que o LK é bom de c****. Só pra te mostrar que o tubarão é bom de c****. Só pra te mostrar que o LK é bom de c****. Você passa mal. Morena gostosa do 085. Tem o paraíso embaixo do vestido. Pela estrada fora, no banco da frente, ela faz umas paradas diferentes. Oi, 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 oi. Aos 27 anos da Yank Events, o gigante vem aí, caminhão quebra tudo. Dia 16 de setembro, a partir das 22 horas, Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Eu vou, e você? Presença, Lady André Zanella. A porta aí no vale, que tem um amigo.
sua buceta. Na contramão da tua sentada, tu toma só pirocada. De baixo pra cima é só porradão, de cima pra baixo é só buceta. Ela pirou da tua de rana.